Olá, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. E hoje a gente vem trazer o teste da bateria do Qubolt X Plus 18, né? O X 18 Plus, como queira. Então, esse teste consiste no seguinte, meus amigos. A gente está aqui com a bateria, como você pode ver aqui, ó, 100% de bateria. E agora eu vou entrar no YouTube e vou colocar aí para rodar uma hora de vídeo. A gente vai colocar na playlist aqui do nosso canal e vai deixar aí rodando durante uma hora de vídeo. E no final eu volto para falar para vocês qual foi o resultado, o que, que ele consumiu de bateria. Então eu carreguei o smartphone, como você pode ver aqui. Deixei ele aí completo com 100% de bateria. E agora a gente vai entrar aqui, a gente vai começar aqui, a gente vai procurar o YouTube aqui. Vamos lá, cadê o YouTube? Aqui, o YouTube. E a gente vai procurar o nosso canal aqui. O canal, vamos lá. Procurar o canal Mania de TV. Bom, a gente já achou o canal, então a gente vai entrar no canal. Agora, uma vez que a gente está aqui, a gente vai nas nossas playlists. E a gente vai pegar aqui a playlist aqui. Vamos lá. Ó, a gente vai todas as playlists. E vamos pegar a novidades da China 2, que esse vídeo, tem essa playlist, ela tem mais de uma hora. A gente vai colocar ela para rodar. E vamos pôr ela de geral. Ó, então é isso aí. Clica ali, depois não reclama que ninguém nunca ofereceu dados ilimitados pro seu celular. Vai, clica. Ah, ficou interessado, né? A Algar é a primeira operadora do Brasil a oferecer um plano de celular com voz e dados ilimitados. Vou baixar aqui um pouco para mim estar falando com vocês. Bom, então eu coloquei aqui agora, eu vou deixar uma hora de vídeo direto. A gente, deixa eu ver aqui as horas, ó, você pode ver, a gente está com as 2 horas e 15 minutos. E vai ficar até as 3 horas e 15 rodando diretamente esses vídeos, sem que eu faça nenhum tipo de interrupção. Depois eu volto para falar com vocês aí qual foi o resultado aí desse teste aí de consumo de bateria do Qubolt X 18 Plus. Bom, meus amigos, a gente vai retornando aqui agora com vocês para mostrar aí o teste de bateria do Qubolt, o X 18 Plus. Pessoal, é o seguinte, a gente começou a bateria aí às 2h15, agora 3h17, a gente fez mais de uma hora. Deixa eu baixar o som aqui, ó, para estar falando com vocês. Então, nesse período, eu gostaria que você olhasse, a gente está aqui agora com 88% de bateria. Então a gente gastou 12% de bateria em uma hora usando o vídeo aí diretamente. Então a gente deixou o vídeo rodando durante uma hora, né, na nossa playlist aqui do nosso canal. E com isso a gente consumiu aí nessa uma hora 12% da bateria do telefone, a gente fez o teste com o telefone também, se você quiser ver, ele tá aí disponível na nossa playlist, pessoal. Esse aqui é do Qubolt X 18 Plus. Então, para quem quer comprar aí o Qubolt X 18 Plus ou Qubolt X 18 Plus, a gente gastou aí em uma hora usando diretamente, a gente gastou 12% da bateria dele. Então esse aí é o teste que a gente fez da durabilidade da bateria para você. Eu espero que eu possa ter ajudado. Se você tiver mais alguma dúvida, é só você nos perguntar aí. A gente vai estar deixando aí então no link todas as informações que você precisa aqui na descrição do vídeo. Se você quiser adquirir esse smartphone, também tem um link aqui na descrição do vídeo, é só você ir lá. Qualquer dúvida é só você entrar em contato, é mais um teste que a gente está fazendo aí para você. Deixo aqui um grande abraço a todos vocês e até os nossos próximos vídeos aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado.